também não tem, não. Então tá, eu não vou levar nada hoje, não. Tá, esse também não tem. Tá, tchau. Oi. Oi. Você trabalha aqui, né? Trabalho, né? Não, olha só. Tá. Aqui... Eu tô procurando os filmes, aí eu reparei que a locadora é dividida por sessões, né? Tem algum diretor e tal. Mas eu não achei a sessão de filmes adultos. Tem outra sala? Tem, tipo, tem uma porta que vai pro... É. A maioria dos filmes aqui são pra adulto. Tem aqui uma sessão infantil, mas fora isso, a maioria é pra gente maior de 18. Não, sim, claro, mas assim, é filme que só adulto pode ver, entendeu? Só adulto pode ver? Esse tipo de cliente aqui é muito comum, são essas tímidas, são as mais safadas. Vamos ver até onde ela vai com essa história de filme adulto. Mas você não, você me especifica, me dá um nome, não sei, uma coisa. Deixa eu ver, me disseram é... Butman. Você pode ver aí no computador, você Butman. Tem? Acho que é a produtora. É ator ou é diretor? Não, acho que é a empresa. Produtora. Tem mais... Rocco é um ator. Rocco Pitanga? Não, Rocco com dois C's, só Rocco. Não tem Pitanga? Não tem Pitanga. Rocco com dois C's. É. Não tem não, né? Não tem não, se não tem, não sei. Olha só, mas, quer ver? Filme educativo, entendeu? Pra maior de 18 anos. Claro, documentário. Tem vários, tem uma sessão só de documentário aqui à esquerda. Não, mas documentários olha só, ótimos, as coisas assim, só pra adulto mesmo. Filme que tem, normalmente, retratando uma cópula, entendeu? Assim, eu prefiro que não tenha animais, nem pessoas do mesmo sexo o tempo inteiro. Pode até ter disso, não tem problema. Mas assim, eu prefiro homem e mulher mesmo, não que não seja do mesmo sexo. Nome, preciso de um pelo nome. Pelo nome, você acha eu preciso aí? Pelo nome, se você me der um nome, você tem alguma coisa tem aí? Alguma listinha aqui que me deram. Garganta Profunda. Garganta Profunda, deixa eu ver aqui. Serve a Ilha da Garganta Cortada, que não, é de pirata, não, é bom, profunda. Um negócio de ação bacana. Outra é Diabo na Carne de Miss Jones. Esse é clássico, me disseram que é clássico. Ah, não... é? Não, a gente tem vários, claro. Então. Deve ter. Se é clássico, a gente tem aqui, é porque eu nunca vi mesmo. Diabo Veste Prada. Deus o Diabo da Terra do Sol, não, que é clássico. Esse é um clássico, não. É só pra adulto. Não, criança não entende, não pega entendo. Mesmo. Não, mas aqui não pode ver. Por Trás da Porta Verde. Esse parece que é bom também. É. Trás da Porta Verde. Tem um Besouro Verde. Não, tem um Portão Verde. Velho. Olha só, eu quero filme pornô, amigo. Pornô, entendeu? Sacanagem. Homem comendo mulher, entendeu? Pau na buceta, entendeu? Sacanagem. Beijo na boca, lambida. Opa. Uma coisa mais assim, entendeu? Porra, tô falando com você, você não tá... Não, eu tô... Não, não tá entendi. Entendendo? Agora eu entendi o que você falou. Não, falou entendeu. Agora entendeu. Precisa ser claro. Objetiva, né? Claro. Então, tem mas aí. É lógico, onde filme é que tem? Pornográfico, o Rocco, né? Você falou de Rocco. É, eu o ator. Lembrei, o Rocco, é, exatamente. Então, tem aí. Tem também o Butchman, né? Cara, que aquele cara, ele veio dos Estados Unidos, fica pegando mulher na rua, né? É engraçado, é bacana, a gente não trabalha com pornô aqui não. Oi? A gente não trabalha com pornô aqui não. Ah, ué, que me falaram que era a locadora melhor da cidade, eu achei que fosse ter, ah, né? Obrigado, fico lisonjeado, melhor locadora quiser, da Trindade, mas não tem, procurar, é porque a gente não tem, né? Tem tá bom. Essa coisa obrigada, pornô, porque a gente tchau. Prefere fazer sexo, entendeu? A gente não gosta de ficar assistindo, a gente prefere fazer. Ah, vou te contar, cara, tem cara maluco aqui que me aparece.